Ficou fechada aí, é? Tá gostando de ficar aí? Não tem mais passarinho. Tá de férias? É colônia de férias da Serena. No jardim de inverno. Ela gosta de co coçar as bochechas. Gosta muito de coçar as bochechas. É. Você vai ficar aí por enquanto, que eu tenho que limpar aqui dentro. Então, tanta coisa para eu fazer. Viu? Fiquei aí um pouquinho.